Ok. Nem quero saber. Espera aí, já tô preencher o outro. Já tá. Ai, só fecha a cabeça. Qual era o rapel que tocava hoje? Mais tiros. Não, mano, eu estou a dar muito tiro naquele gajo. Nesse Twitch aí. A Twitch está a dar choques nela própria para. Pai vassoura! Para varrer! Vá, dá a bola, vá, já chega. Dread, tá na hora. Tá na hora, tá na hora. Se socou. Eric. Ai, o Eric Kane. Ai, cadê?